Fala aí galera, e o vídeo de hoje vai ser como: eu não tinha mais nada de jeito para fazer da vida mesmo e estou aqui começando uma nova série que nem sei se vou postar o segundo episódio mesmo. Só se gostarem, né? Então a coisa vai ser como: eu estou aqui num servidor aleatório que achei aqui e pelo que eu vi andam por aqui um monte de delicioso com minha skin. E o que eu vim fazer? Jogar igual pobre? É isso aí, sem VIP, sem kit, sem nada de jeito mesmo. O IP dessa coisa ainda estou tentando descobrir para os pobres que quiserem vir aqui também, mas não descobri onde que fica essa coisa. Então eu devo deixar o IP deles na descrição depois de achar mesmo. E como podem ver, eu não tenho aqui nenhum tipo de VIP nem tag youtuber nem coisa nenhuma. A coisa vai ser no modo pobre mesmo. E essa coisa os malucos chamam Ranku Plaza, mas eu não faço a mínima de como isso se joga. Então vamos aprender juntos. Uma parte boa de não ter tag é que todos vão pensar que sou faca e não vão ligar pra mim. Isso é bom. E a outra coisa da hora é que eu posso ser mendigo mesmo que ninguém vai me xingar. Sim, eu sou desses. Quando vou jogar alguma coisa, eu fico mendigando coisa bolada dos VIP, porque por mais que eu perca tempo, há sempre aquele VIP gente boa que compartilha coisas com os outros. Mas acho que eu não vou durar muito nesse servidor não. Um frasco de poção tá custando mais que o meu canal nessa coisa. Já achei aqui o comando para comprar terrenos. Espero que tenha algo de graça pelo menos. Eita, os malucos não brincam não. Eu aqui para conseguir isso tudo nem vendendo meu rim. Tá muito difícil a vida aqui. Ah, já que não posso ter um terreno só meu, vou aqui só averiguar os terrenos dos outros e soltar lágrima mesmo. Esse mesmo perdeu 2 semanas para fazer essa farm gigantesca de fungo. Ao que eu estou fazendo da vida. Vamos ver como se faz para ganhar dinheiro nessa coisa. Então vou pegar aqui o kit no orb. E pelos vistos vem coisa para minerar. Então fazendo uns cálculos, parece que para ganhar dinheiro aqui é só minerando que nem escravo até não dar mais. Ah, mas é que eu vou na mina PVP, onde tem melhor minário mesmo. Vou ficar minerando nas minas ruim para ganhar pouco dinheiro não. Quero no mínimo pegar um terreno hoje. Pelos vistos vai ser meio complicado fazer isso porque tem um monte de maluco bolado só dando olhada esperando uma chance para matar. Então a coisa aqui é como: vamos aqui brincar de ninja e entrar aqui no cu do cubão sem nem deixar rastros e fazer só de boa a nossa mineração básica. Mas é que eu não vou me aguentar muito tempo com essa picareta não. Tá demorando 2 semanas para quebrar apenas um minério. Vou ver quantas semanas demora para encher um inventário e quanta grana essa coisa rende. Eita, já chegou alguém aqui. Esse mesmo tá se achando demais pelos vistos. Ele pensa que vou deixar ele roubar os meus minérios que demorei o dia todo para conseguir. Mas ele não teve a bunda perdoada. E eu vou dar o fora daqui logo antes que apareça um FUP4 bolado para pegar tudo. Vamos vender essa coisa logo para ver quanto ganhamos. Eu minerei 4 horas para 266 coins. Os viados estão de brincadeira comigo. Ah, mas eu vou mendigar agora. A coisa vai ficar assim não. É gente, os malucos não dão a mínima pra mim, mas eu não vou desistir até alguém daqui me arrumar uma picareta da hora. Uma hora depois. É gente, finalmente achei alguém gente boa nessa coisa. A maioria dos malucos daqui estão só me xingando de fac e mandando os staff daqui me banirem. Mas esse mesmo é o objetivo. Ninguém acreditar que estou nessa coisa de servidor. E pelos vistos esses malucos aqui são ajudantes. Se for para ser banido ao vivo pelo menos vou farmar VIP, né? Os malucos ainda me perguntam se sou eu mesmo, mas eu vou fingir aqui que não sei de nada não. Ainda me perguntam se sou fac. Nunca nem vi. Do canal Master King. Esse AE deve só ser mais um falido mesmo. Porque nunca ouvi falar dele na minha vida. E o maluco já dropou a picareta. E essa coisa é eficiência 10. Vai ser mesmo uma delícia minerar com isso. Mas antes vou só continuar mais um pouco zoar com os ajudantes, falando que eu não conheço esse maluco não. E os malucos já aqui falando que eu não posso jogar com o fac de um youtuber. Agora falando que estou usando o mesmo nick que ele, mas eu quero nem saber. Vou ver onde que isso vai dar. KKK, agora o maluco falou para mandar salve se eu for esse tal de youtuber. Então se eu for esse tal de Master King, com salve pro 144HZ e para o Z King 35 também. Gente, eu juro que eu não sabia que o gordo fedido também jogava nesse servidor. Na real nem sei se é ele porque o maluco também não está com tal youtuber. Vou só perguntar aqui ele no global ver se é ele. Mas mesmo assim duvido que ele responda porque gordo não ser estrelinha é raro. Eita gente, que isso, o que está acontecendo? Que viadagem é essa? Virei youtuber do nada sem nem querer. Para vocês verem, até quando eu quero jogar igual pode os viado não me deixa. Agora os maluco tudo já sabem que sou eu e a coisa toda. E acabou de perder a graça toda. Olhem só esse global lotado de maluco flodando muito louco para um bosta como eu. Calma aí que eu já trato disso. Ah, mas essa bodega está de brincadeira comigo. O viado ainda pergunta se quero mesmo que retirem minha tag. Toma aí uma resposta. É gente, o maluco que me deu a tag ainda por cima de estragar a minha série ainda foi cagar e agora vou ter que esperar mais meia hora até ele tirar a minha tag dessa conta. E pelos vistos os malucos me deram um papelzinho de VIP de 30 dias. Acho que deve ser para oferecer para alguém. Eu não gosto de fazer sorteios e dar esperança para todos. Vai ser na sorte mesmo. O primeiro que eu vir na mina dos pobres já dropo o papel para ele para depois ele fazer festa. Vamos averiguar aqui a situação. Pelo que parece nem tem tanto nego aqui não. Olha aquele pelado lá todo triste da vida em apenas mais um dia de mineração que nem escravo. Hoje é o seu dia meu amigo. Você nem sabe o que está acontecendo da vida, mas vai só ganhar
pintar um papel e já vai começar a fazer umas capoeira muito loucas pela casa. Ou acho que então não, porque o maluco está parecendo aqueles maluco que acabou de começar a jogar essa coisa pela primeira vez, que nem deve saber abrir o inventário para ver que ganhou um papel do VIP. Ou uma outra teoria que posso fazer é que ele está muito, mas muito chapado, porque ele está igual maluco, trocando os itens e tentando fazer alguma coisa do além que ainda não consegui descobrir. Eu só acho então que vou precisar fazer um tutorial do zero de como faz para abrir o inventário nesse jogo quadrado, e depois ainda vai faltar o tutorial de como faz para clicar no papel do VIP para ativar essa coisa. Uma hora depois. Gente, esse maluco só pode ter um pedaço de bosta na cabeça. Meia hora tentando ensinar ele a ativar o papel do VIP e ele ainda não conseguiu. Eita, aleluia, deu bom agora. Então parabéns pra você, Raul, por ser sortudo nessa vida, e já vamos voltando aqui minerar igual maluco. E gente, eu tenho que admitir que essa picareta eficiência 10 que um ajudante me deu é boa demais. Mendigando se consegue tudo hoje em dia. Eita, se liga os malucos que vieram já atrás de mim muito loucos. Tava querendo fazer umas zoeira esses dias aqui, mas com ele sabendo que sou eu nem vai dar graça. E o outro viado ainda não me tirou a tag nesse tempo todo. É gente, vamos ter que ter uma pequena mudança de planos nessa série aqui. Agora vamos jogar literalmente igual pobre, sem nada mesmo e sem VIP, sem nada. Vou jogar agora com a minha conta pirata aqui, e estou passando os itens pra outra conta por preguiça de ficar mendigando de novo mesmo. Gente, juro aqui que essa picareta é muito boa mesmo, sem brincar. Em poucas picaretadas meu inventário já enche tudo e já posso vender pra pegar mais. E então agora qual o nosso objetivo para agora? Primeiramente é conseguir aqueles 50 mil de coins para comprar um terreno da hora, e depois tenho que ver o que mais dá para fazer da hora aqui. Eita, pelos vistos agora vem a pior parte, que é ficar procurando um lugar para comprar terreno, como se não bastasse ter que ficar minerando igual escravo. Ainda é preciso procurar um lugar pra comprar. E pelos vistos esse aqui parece que deve estar disponível para eu comprar. Vamos ver aqui. Eita, agora sim, gente. Depois de mais meia hora de procura, já conseguimos um terreno aqui. E agora o que vamos mais fazer aqui? Acho que vou chamar a inscrita deliciosa pra gravar junto, que eu já me fartei de jogar sozinho aqui. E aí, mano, mas nem... E aí, deliciosa? O que acha da minha casinha deliciosa? Minha Uau, mano. Caraca, essa casa é muito fashion, velho. Caraca, mano, mas tem medo. Deixa eu entrar aqui pela porta, peraí. Fechar a porta. Nossa, mano, que legal. Deixa eu fritar umas coisas aqui. Acalma aí que vou te dar aqui uma coisa muito ruim da vida. Toma aí, essa coisa não presta pra nada, né? Não. Não, é de qualidade. Você quer? Qualidade. Aqui é qualidade, entendeu? Meu Deus, abre os olhos. Essa coisa é um patinho bosta e não presta pra nada, só pra jogar no lixo uma coisa dessa. Não, pô, isso aqui presta, entendeu? Olha aqui a cor. A cor podemos ver que não é uma carne podre, entendeu? Não é. Ninguém sabe, ó. Olha a cor dela. Muito boa, entendeu? Muito boa. Eu que fritei, viu? Uma delícia, mano. Master, pode falar. Gente, pra mim já chega de internet por hoje. Vou só ver aqui como que faz para desinstalar essa bosta de jogo quadrado. Depois vou me enforcar com papel higiênico também. E depois já volto. Gente, a inscrita deliciosa nos traiu. Tem que matar uma coisa dessa. Oxe, mano, Master, como assim? Não entendi. O que foi que eu fiz? Nasceu. Como assim, véi? Vaza daqui logo, tem que matar essa coisa logo. Não, véi, as galinhas estão no meu coração. Ah, sim, tá melhor. Bem-vinda de volta. Você mais velho, cuidando dos nossos filhos, minerando pra dar alimento. Mas é claro. Então, galera, a coisa vai ser como. Botei aqui a inscrita deliciosa. Também nessa vida de escrava de mineração só para ficar perdendo tempo mesmo. E ela sem nem reclamar, já começou aqui minerando comigo. Olha o que eu tenho aqui, mano, Master, de quem você se lembra disso? Ah, não, gente. Agora está confirmado que essa coisa está me traindo mesmo. Vou agora dar pra ela um tratamento de traidora pra ela parar de ser trouxa. Eu não tô traindo você, eu tô traindo como? Acala a boca, sua traidora. Você pensa que está me enganando, mas não está não. Já que você quer tanto minerar, vai precisar fazer isso lá no Void mesmo, que é onde os traidores merecem ficar. Seu gordo. Agora que fica no Void mesmo. Quero fugir não, velho. Eu quero subir, para de quebrar. Para! Quero subir, para de quebrar meu bloco embaixo aí, valeu. Não! Eu quero subir, para de quebrar. Ei, para de quebrar, para... Sai, demônio. Eu vou subir. Ah, mas eu fiquei revolto agora. Sai. Sai, tu vai ficar... Nossa, sai, mano, Master. Sai, eu quero subir. Eu quero subir. Para, Master. Deixa eu subir. Eu quero subir. Eu vou subir à força, então. Mano, mas eu vou te bater. KKK, gente, eu vou falar nada não, mas só os das mentes poluídas vão pensar numas outras coisas viajadas. Eu fui quicada por bug do bloco, mas... Não, Meu Deus, até os staff viram que estava quase acontecendo um outro tipo de coisas. Lá embaixo já quicaram a inscrita deliciosa para evitar isso. Só vou avisar aqui, eu não vou cortar não o que acabou de acontecer uns segundos atrás. É para todos saberem que você quer subir. Ah, mano, mancada. Ai, que mancada, tio, cê é louco. Ai, meu Deus, cê é louco. Beleza, né, mano, Master? Pode ir pra, beleza, véi. É, gente, já viram a reação dela ao saber que eu vou divulgar pra todo mundo que ela quer subir? É assim mesmo, vai se acostumando. Agora vamos ter que fazer alguma coisa bonitinha, né? Vou aqui só buscar aqui uns lixos na loja mesmo e fazer uma casinha 5 estrelas. Nhaim. É o quê? É um assalto. Abre. Eu quero os bancos, quero tudo. Cadê? Trolhei! Ih, ai, mano, mas nem... Tá bom, vou roubar sua casa.
Ninguém mandou me deixar aqui. Não! É, falou inscrita deliciosa. Gente, vocês nem sabem o que acabou acontecendo aqui. Eu estava só de boa, dando uma testada nos kits, e acabei aqui descobrindo que tinha um kit muito P. Se liga aqui, se for nos kits, ao lado do kit Noob tem esses kits dos rank. E eu peguei esse aqui. Acho que não deve dar pra pegar de novo, mas né, só daqui a 22 horas. Eita, gente, todo dia posso pegar um FUP4 bolado de graça. Agora sim que está mais da hora pra jogar. E cadê a inscrita deliciosa que não dá sinal de vida? Sumiu! É, gente, essa mesmo é traidora, só pode. Saiu daqui só para eu não descobrir que ela quer me trair. Essa mesmo não terá a bunda perdoada. Mas né, gente, eu vou ficando por aqui mesmo. Se gostaram, já deixem o like. Inscreva-se no canal, se ainda não for inscrito. E só mais uma coisa. Sabe o que fazer com essa grande bunda gorda? Treme, treme, treme.